Beleza. Minha teoria, tá? Enquanto sobe, enquanto rola os créditos aí, não sei se vai ficar grande. Se ficar grande, eu ponho isso num vídeo separado. Fechou? Minha teoria. Existe o Light World e o Golden, a Golden Land, né? Então, o mundo da luz e o mundo do poder dourado. O mundo da Triforce. O que fica explícito pra mim, e aí eu teria que ler o manual pra ver se procede mesmo ou não, é o seguinte. A Triforce, ela não consegue modificar o mundo da luz. Ela só consegue modificar a Golden Land. Tanto é que quando o Ganon toca a Triforce e modifica o mundo dourado, né? O mundo da luz continua exatamente igual. Não muda nada. O que que muda? Muda se algum personagem entrar no portal, aí ele vai embora pra essa Golden Land. Se ele não tiver a pérola, ele não consegue voltar, certo? Que é o que a gente viu vários personagens aí acontecendo, como os garotos lá na Montanha da Perdição, e por aí vai indo. Tem uma série de outros personagens que a gente poderia ter conversado, que eles eram do Light World e foram pro Dark World, pra Golden Land por acidente, e lá eles ficaram porque como o Ganon tocou a Triforce, virou Dark World, e eles não conseguem voltar, é tudo deturpado no Dark World, tá? Então, o que acontece? O Ganon tocou a Triforce e mudou o Golden Land pra Dark World. Então você tem a Light World e Dark World e o jogo funciona nesse trânsito entre dois mundos, tá? Só que o Light World não mudou. O Link foi lá e matou o Ganon, correto? Então, o mundo do Dark World, que ele criou, que foi criado pelo desejo do coração maligno de Ganon, foi varrido, não existe mais. A única coisa que existia naquele momento em que o Link entra na sala da Triforce é aquela sala, a Triforce e o Link. É o que existe na Golden Land. Todo o resto foi varrido da Dark World. Varrido assim, tipo, o mundo, a expressão do mundo. Eu acredito que os personagens que lá estavam não morreram. Eles continuam lá. Só que não tem mundo, então eles ficam meio que suspensos, vamos dizer assim, tá? Igual o Link fica suspenso naquela única sala que existe depois que ele entra na pirâmide lá e mata o Ganon, certo? Onde eu quero chegar com tudo isso? Quando o Link toca na Triforce, todas aquelas modificações no mundo que tá falando nos créditos acontecem. Só que aí eu fico pensando, aconteceram no Light World ou aconteceram na Golden Land? Pra mim, aconteceram na Golden Land exatamente como foi com o Ganon. Quando o Ganon toca, a Triforce não modifica o Light World, ela modifica a Golden Land. Porque ela só consegue modificar aquele mundo onde ela tá, e não o outro. Então, por exemplo, no Light World, as sete donzelas não existem mais, elas foram para outro mundo, para Golden Land, tá? O rei de Hyrule morreu no Light World, então ele não existe no Light World. O tio do Link morreu no Light World, então ele também não existe mais. Então, para mim, todas aquelas coisas que aconteceram, aconteceram só na Golden Land. Então o Link não salvou todo mundo, vamos dizer assim. Ele trouxe as pessoas de volta à vida só na Golden Land. Mas elas só existem porque o desejo do Link foi garantido tocando a Triforce. Entendeu? Então aquele mundo, aquele castelo de Hyrule, aquela Kakariko que aparece, tudo aquilo ali é da Golden Land, onde o Link tocou, porque ele queria que o Light World se recuperasse, voltasse a ser o que era, voltasse a ser uma terra de paz e prosperidade. Só que, na verdade, não voltou. Ele só, a Triforce só criou uma réplica do Light World na Golden Land. Entendeu? Então o Light World continua a merda, tá ligado? Tipo, não tem... Agora, quer dizer, continua a merda assim. Não tem rei, não tem donzela, não tem o herói, o lendário herói, não tem mais a Master Sword. Pode ser que eu esteja falando no lorota? É claro!